seja, seja como Davi. Resolva tudo na pedrada, dá licença. A minha namoradinha brigou comigo. Ela falou assim: você sempre leva o cachorro pra passear e nunca me leva. Aí eu falei: mas eu não sabia que você queria mijar na rua, dá licença. Plantão do Xaropinho, em virtude dos termos ofensivos que estão rodando na internet, a palavra cachaceiro passará a se chamar canafetivo. Nossa, é cada um. Se você beber 3 litros de água por dia, você não terá tempo pra dramas, desculpa, preguiça, fofoca. É, você vai estar muito ocupado mijando toda hora, mano, que tá licença, verdade? Pessoal, não tem paciência mesmo, né, meu? Cheguei na loja, falei: tem shampoo? A moça falou: pra que tipo de cabelo? Eu falei: não, sujo, né, pessoal? Sujo, meu cabelo tá imundo! Ela brigou comigo. Pessoal do mimimi fica reclamando aí: ai, eu consigo. Claro que dá pra conciliar os estudos, o trabalho, a vida social, o treino, dá pra conciliar tudo. Pô, só fazer tudo mal feito. É, aí pronto. Tava na praça, vi uma placa lá: proibido bicicleta fumar cães. Fiquei pensando: como é que uma bicicleta fuma um cachorro, velho? Nossa, depois louco sou eu. Dá licença, eu que sou xarope. Vai te lascar, mano. Eu peguei piolho, minha tia chegou na minha cabeça, começou a tirar os piolhos. Falei: nossa, piolho inteligente, né? Difícil tirar. Falei: claro que é inteligente, vai comigo pra escola. Também fica inteligente. Dá licença, mano. Eu decidi deixar o meu passado pra trás. Isso mesmo. Então, se eu devo dinheiro pra alguém, me desculpa, mas eu vou seguir em frente. Isso ficou pra trás. Cheguei na minha mesa pra trabalhar, tinha um recado do Ratinho. Escrito lá: preciso falar contigo. Eu liguei pra ele na hora, falei: não conheço nenhum tigo. Saiu numa revista americana que em 20 anos não vai mais existir dinheiro físico. Eu já tô bem na frente, não existe na minha vida faz tempo já, velho. Oh, desgraça. Quando eu morrer, espero que seja à noite, é. Já pensou em trabalhar o dia inteiro e depois morrer? Cê é louco, mano. Dá licença, bicho. Tá em casa. O homem primitivo viveu no paleolítico, no mesolítico e no neolítico. O atual vive no ansiolítico.